Começamos mais um dia de trabalho cedo aqui na nossa horta. E olha, a geada de novo. Os alfaces tão duro. Não sei se vou conseguir colher eles hoje. Tenho um pedido para agora de manhã, mas do jeito que tá não dá para colher. Não esfriou tanto, igual esfriou ontem, né? Mas geou. Não tem jeito. Mais um dia de geada aqui na nossa horta. Mais uma noite de geada aqui na nossa horta. Vamos contabilizar um pouquinho para frente esse prejuízo aí. Alface crespa, pelo que eu tô vendo aqui, sem chance, não vai dar para aproveitar muito. Mas estamos aí. Esperar dar uma esquentada aí para amolecer as folhas e ver o que a gente faz, né? Hoje o frio não foi tão forte quanto ontem. Não congelou aqui a minha cenoura. Congelou um pouco a beterraba. O repolho também não congelou igual ontem.